Domingo Giro vira a placa de 5. Virou a placa de 5, amigo, tem largada. Se prepara, olha só. Problemas ali, o Mário Lúcio Teixeira. Vamos ver o que o Mário Lúcio
Embora e foi embora também. Olha o Rachid! Aí eu me amigo. Na quarta posição do Olha, Walter, olha, Leandro, olha, Walter. Fazer uma rodadinha assim. O líder. Adiantamos, manda uma nota. Vem para a terceira linha. Agora sim, para a última volta. Quinta posição ainda chega a violência na quinta posição.